Eu digo, eu vou fazer uma unboxing aqui porque acabou de chegar um produto que eu tô esperando demais, que é o Aqua Control Custom, que, cara, demorou tipo uns 16, 20 dias pra chegar, não lembro exatamente. Mas, cara, eu tô muito ansioso pra ver esse pad, porque eu literalmente mandei uma imagem pra eles e, tipo, ele ficou insano pelo que eles me mandaram na foto. Então, meio que eu vou fazer umas impressões, opa, cadeirinha, e abrir pra vocês darem uma olhada no que eu vou achar, tá certo? Bom, primeiramente que eu já esqueci a tesoura, ficou na sala, mas honestamente eu não tô afim de ir lá pegar. Bom, eu consegui abrir aqui, pois tá de dia. Vamos ver. Nossa senhora, ai, cara. Olha, ele vem num pacotinho aqui, cara. Ai. Ah, vamos jogar ele, foda-se. Ah, meu Deus. Ai, caralho. Vamos ver. Nossa, velho. Na foto ficou, tipo, muito lindo quando os caras me mandaram. Ó, vem bem embaladinho também, cara. Ah, é a hora, guys. Vamos ver. Ai, vamos lá. Eu vou tirar devagarzinho, velho. É assim mais ou menos, né? Mas. Este é o Aqua Control Custom. Caralho, mano, que da hora. Nossa, que foda, mano. A bordinha dele aqui é um pouco levantada. Mas, meu Deus, a cor ficou insana, mano, nesse mousepad. Caralho. Eu só achei, a primeira impressão é que essa bordinha aqui, a costura, ela é um pouco levantada. Tipo, tem meu Red Dragon aqui, ó. Nossa, que foda, mano. Olha isso. Puta que pariu, velho. Nossa, vai ficar insano com as keycaps ainda que eu comprei. Vou aproveitar pra mostrar também essas keycaps. Umas keycaps laranjas. Mas, bom, a primeira impressão é mais pra ser um unboxing, mas nossa senhora, ele é muito lisinho. Caramba. Caralho, cara. Nossa, que foda. Tipo, parece que, comparando aqui com o meu Red Dragon, padrão, né? Básico. Parece que, nossa, é muito mais constante aqui a sensibilidade, tanto no eixo X e no eixo Y. Meu Deus, é. Caralho. Nossa, é muito. Nossa, e essa bordinha aqui também ela é muito lisinha. Nem tô sentindo muito o cabo batendo ali, mesmo roçando aqui. Caralho, que foda, gente. Esse mousepad era um pad que eu tava muito ansioso pra receber. Ele demorou bastante, pra ser sincero. Eu até trouxe outro, só que o outro eu vou revender. Porque falaram muito bem desse Aqua Control e, pra ser sincero, minhas primeiras impressões aqui já estão sendo da costura, do pad em si. Caralho, que insano. Mas eu vou usar ele melhor também, né? Pra falar depois com mais propriedade. Eu tô tentando só abrir aqui, ó. Essas keycaps. Elas são laranjinhas e eu vou botar no meu teclado. Só pra comentar. Eu peguei um SK61, que é um teclado ótico. 60%. Eu tô com um T-Dagger agora. Ali bem padrãozinho também. Ó, Itana, esse também vai ser um unboxing das keycaps, gente. Porque ele veio assim, né? Os keycaps de PBT. Ó, vamos tirar uma keycapzinha aqui pra ver como fica aqui com o pad. Olha, essa
esse unboxing aqui do Keycap veio bem, bem no modo foda-se, né? Porque o bagulho os caras jogou, mas a Keycap tem uma boa qualidade, esse pai. Interessante que ela é double shot. Caralho, mano. Ah, então. É isso, gente, ó, o pad de longe. Caralho, muito insano, velho. Muito foda, olha isso, olha essa cor, mano. Caralho, esse fundo aqui, velho. Nossa senhora. Bom, pra quem quiser comprar um pad custom pra jogar, esse vai ser, pra mim, a melhor opção que você vai ter. Porque puta que pariu. Nossa, já assim, já dá pra sentir. Pelo tecido, pelo mouse, cara. Já dá pra ver que é muito consistente, cara. Que é isso? E ele é um control, mas também não é. Mano, é muito foda. Olha, minha primeira impressão tá sendo muito, muito positiva mesmo. Mas por hora é isso, gente. Eu não cheguei a ver nenhum review de um pad custom da Aqua Control no YouTube, pra ser sincero. Eu espero fazer o primeiro. Mas pelo menos eu tenho um unboxing aqui, ó. Oi, olha que da hora, mano. Legal que eu peguei uma imagem que já dá pra ficar tanto na horizontal quanto na vertical, mas o pad eu gosto de deixar pra cá. Provável que eu vou acabar adquirindo outros deles, ou até pegando um modelo maior. Ah, esse daqui é 45 centímetros na vertical. E... não, desculpa, é 40 centímetros na horizontal e 45 na vertical. Pra cá, ó. Ele é do tamanho do meu Red Dragon, que pra mim é um tamanho excelente, eu não preciso mais do que isso. Ó. E vem exatamente o mesmo tamanho. Bom, gente, é isso então. Deixa o like e se inscrevam aí no canal. E obrigado pra quem acompanhou o vídeo. E é isso. Fui.